Aí, a hora que nós conseguiu passar no matagal, aquele monte de vaca olhando pra nós. Falei, Josué, corre, mano. Não correu. Firmeza total, mano, Brales, tudo certo? Então, mano, vocês viram aí o videoclipe da ilha de Garnish, que é um lugar muito top, que fica ali em West Cork, no village de Glengariff. E eu mostrei aí, fiz umas imagens lá, e eu ia viver um lugar muito louco, mano, que tem uma história bem interessante também. Tava conversando com a galera de lá, e eles falaram que antigamente, antes da prefeitura cuidar daquela ilha, né, porque agora é a prefeitura que toma conta de tudo, né, tal. Mas antes existiam alguns donos de lá, né, tal. E uma das últimas donas era tipo uma senhora, que ela veio da Inglaterra pra Irlanda e passou os últimos anos da vida dela ali na ilha, né, mano. E conforme foi passando o tempo, a ilha foi ficando um pouco conhecida, né, tal. E alguns turistas passavam lá pra conhecer. E dando um rolê na ilha, eles passavam na casa dessa mulher que morava lá, né? Nos últimos 40 anos da vida dela, ela morou lá, né? E no site, quando eu tava vendo pra ir pra essa ilha, falava que quando você chegasse lá, a mulher podia te convidar pra tomar um chá na casa dela, né, tal. Só que o site que eu li tava meio que desatualizado, né, mano? E hoje em dia não tem mais essa recepção do dono, mas a prefeitura faz uma recepção bem boa pra gente lá, conta um breve histórico da ilha, fala o tamanho que ela tem, que é uma ilha bem grande, tem mais ou menos uns 15 hectares. E fora a beleza, né, que tem a construção, né, que eles construíram tudo ali com o objetivo de criar algo muito grandioso. Por isso que muitos horticultores, pessoas que curtam paisagismo, gostam de árvores, arbustos e gostam de fazer essa combinação junto à casa, pra quem curte esse lance assim, é bem louco, mano. E a gente foi lá, a gente pagou mais ou menos uns 12 conto do ferry, já tava incluso a entrada, né, tal. Demos um rolezinho lá, curtimos tudo, deu mais ou menos uma hora e meia, 2 horas de tour e foi isso, mano. Lugar bem massa, fica ali em West Cork. Se você estiver passando por ali, eu acredito que vale a pena, mano. Então é isso. A gente vai ficar por aqui agora. E até o próximo vídeo. É nóis.